Puedes correr, pero no te puedes en mi cuerpo. Nunca. ¿Dónde socorrerlo? ¡Puede ser! Tem que arrumar tudo sozinho. Thank you.
Droga! De vir.
¡Ahí va eso! ¡Oye, Tesla! Ese. Ah.
Isso dói, sabia? Parecia que você queria muito conversar. Que atencioso, senhor. Mas, me diga, tem um cigarrinho? Isso vai te matar, sabia? Ah, bom, então, que tal me soltar? Roder! Esse cara não! Quem é você? Tá, pode parar aí! ¿Dónde estás? ¡Un forastero!
Não dá. Vou pegar de volta. Estranho. Quem é esse? Vamos fazer... negócios em... Então, tá... Combine com umas joias. E o preço que eu... Agora, se você botar uma dessas belezinhas num tesouro, o preço vai ser bem maior do que a soma das partes. Um pouco mais de espaço não faz mal. O tamanho ideal pra você, estranho. Toda a mercadoria tá em este meu conselho. Boas viagens. Puedes correr, pero no te puedes esconder. Un forastero. Muere. Mierda.
cima! Isso! Ugh.